Olá! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda para mais um vídeo da Multicap, ó. Entramos no mês de março e mês de março tem promoção para você aqui na Multicap, tá bom? Então vamos lá? Vamos soltar a promoção? Vamos colocar a promoção no ar? Para você que está nos assistindo, eu vou pedir para o nosso DJ colocar um fundo musical especial para a gente poder falar dessa promoção. Solta o som, DJ! Segue carreira solo! DJ é bom demais. Ao som do nosso DJ, nós vamos lançar a promoção de março. Uau! Vou falar pra você que a promoção inicia-se hoje, 10 do 3, e ela vai até o dia 31 do 3. Então assim, ela se inicia hoje, dia 10 do 3, ela vai até o dia 31, tá bom? Ao som do nosso DJ, vou falar pra você os produtos que vão entrar na promoção desse mês de março. Vou falar pra você, a promoção desse mês de março está muito especial para que você possa aproveitar, tá bom? Nós vamos aplicar pra você em toda a nossa loja. Toda a nossa loja, todos os produtos que estão na nossa loja estarão na promoção do dia 10 de março até o dia 31 de março, tá bom? Vamos lá? Vou aplicar para você em toda a nossa loja. Lembrando que a Multicap ela já tem o melhor preço do Brasil. Ela já tem a maior variedade de produtos do Brasil. E do dia 10 ao dia 31 vai aplicar para você aproveitar. Uau! 5% de desconto! Palmas, DJ! É de arrebentar. A Multicap ela já tem o melhor preço do Brasil. Ainda vai aplicar para você em toda a loja 5% de desconto, tá bom? Agora, não para por aí. A Multicap ela tem um cupom tradicional para que você possa aproveitar. Se você for cliente da primeira compra, você vai colocar esse cupom bonito aqui, ó. Primeira compra, uau! Você vai ganhar mais 10% de desconto. É verdade, você vai ganhar mais 10% de desconto. Agora, se você optar por boleto bancário, depósito em conta, você vai ganhar mais 5% de desconto. Então, do dia 10 ao dia 31, tá aqui ó, do dia 10 ao dia 31, tá? Você vai ter 5% em toda a loja, mais 10% se você for cliente da primeira compra, você vai colocar esse cupom bonito aqui, primeira compra, tá? Você vai ter mais 10%, vai para 15%. Se você optar por boleto bancário, depósito em conta, mais 5%, vai para 20% de desconto. É muito bom a promoção, é verdade? Então assim, corre, aproveita, lembrando que essa promoção inicia hoje, dia 10 do 3 e vai até o dia 31, tá bom? E a Multicap tem uma novidade para contar para você, é verdade. A Multicap tem uma novidade para você no nosso próximo encontro, no nosso próximo vídeo que vai ser dia 1º do 4, a Multicap ela vai estar em um novo espaço, ela vai estar em um novo local. Então talvez esse cenário aqui esteja diferente. É. Então a Multicap ela vai mudar de espaço. A gente está indo para um outro prédio, para um outro local, tá bom? No nosso site, na nossa loja, vai ter mais informações sobre isso. Então, em decorrência da mudança, no dia 16, que é uma segunda-feira, no dia 17, que é uma terça-feira, nosso atendimento via telefone estará um pouquinho complicado. É, porque vai estar mudando os telefones, tá? De local. Então, o atendimento no dia 16 e no dia 17 será através do e-mail, através do chat ou através do WhatsApp, tá bom? Vou deixar o WhatsApp aqui, ó, aqui embaixo, tá bom? Vou deixar o e-mail aqui embaixo, tá bom? Para que você possa entrar em contato. Dia 16 e dia 17. Depois normaliza, tá bom? E a gente coloca todas as informações no nosso site. Vou deixar o endereço do site aqui também, para que você possa obter mais informações sobre essa mudança, tá bom? Então eu te encontro no dia 1º do 4 com mais um vídeo, com mais uma promoção, tá bom? Não se esqueça, Multicap, que ó, vem pra melhor. Vem, tchau!